E fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de COD Warzone, testando as armas do novo passe de batalha. Eu comecei ontem, eu fiz um vídeo ontem, a ideia é simples, mano, eu queria ter um conteúdo que eu pudesse produzir solo, sem depender da galera, sem depender de ser de wins, tal, uma coisa que a gente pudesse trocar uma ideia de boinha, analisar alguns negócios. São coisas que é um modo de jogo que eu costumo jogar sozinho, eu sempre joguei sozinho pra testar arma, pra treinar recoil, pra aquecer, então vai, por que eu não gravo? A gente troca uma ideia, puta ligado? Vocês curtem assistir. Então, vamos que vamos. No vídeo de hoje, a gente vai testar a XM4 do passe de batalha, do nível 21 do passe de batalha, que é esse bronze de batalha, é o nome da arma. Eu fiz uma classezinha só pra jogar com ela hoje. Eu vou, inclusive, renomear pra bronze de batalha. Legal, ficou o nome da skin. E a gente vai jogar, então, com essa M4, com uma secundariazinha. Qual? Deixa eu ver o que eu posso colocar de... Mano, eu vou colocar a faca de secundária. É, pode pá, velho. Pode pá que vai ser isso mesmo. Faca do Rambo. É isso aí mesmo. A gente já tem a faca do Rambo de secundária. Conclusão, Sentex, alerta vermelho, combatente experiente, porque, mano, a galera tá usando muito Stun Grenade. E aqui é o projeto da arma que a gente vai testar hoje, certo? Ela tá com a coronha de arame, tá? Tá aqui embaixo a coronha. Acho que talvez eu tenha que descer um pouquinho mais a minha tela pra vocês verem. Assim, pronto. Assim vocês enxergam. Aqui tá, ela tá com a coronha de arame, cobra laser, compensador de infantaria, empunhadura anterior e 45 projéteis. É óbvio que tem projetos muito melhores pra fazer com a XM4, mas a ideia do quadro aqui no canal é exatamente isso, é testar ela do jeito que ela foi montada, com as skins e tudo mais. A gente vai jogar um saque, vai cair de boa, trocar uma ideia e brincar com essa arma. Eu já testei, vocês vão ver algumas impressões minhas. A princípio, quando eu peguei ela e dei um tiro, ela saiu pulando, eu fiquei um pouco desesperado, mas o recoil dela é padrão e bem fácil de controlar. Então dá pra controlar, ela é boa pra média curta distância, ela é rápida. É uma arma interessante, mano, é uma arma interessante. Como eu falei, eu sei que tem muita gente que usa XM4, e eu acredito que dá pra fazer uma buildzinha bem melhor com ela, caso ela esteja upada e tudo mais, mas o projeto vem assim, a gente vai deixar assim. Provavelmente o último supressor vai dar um negócio melhor, um caninho, por exemplo, com alcance. Eu gostaria mais de usar ela com um cano, talvez pesado, reforçado, talvez, enfim. Daria pra mexer um pouco nessa arma, mas como eu falei, a ideia do projeto é isso, é a gente trocar ideia, brincar com as armas que o jogo oferece aí no passe de batalha. Essa aqui no nível 20 e pouquinho. Tem mais uma pistola. Ah, mano, eu tinha mais uma arma pra colocar aqui de secundária, só que agora já foi, eu não vou fazer não. Ou será que dá tempo? Deixa eu ver se dá tempo. Talvez dê tempo, mano. Agora que eu me liguei que eu tenho a pistola e ela é... eu acho que ela é... Ai, qual arma que é? Meu Deus, não sei. Eu achava que ela era essa, mas não tenho certeza. Então foda-se. Então vai ficar assim. A gente vai testar essa mesmo, porque tem um revólverzão ali que eu devia ter colocado. Mas tudo bem, eu coloco em outra. Essa season lançou a arma aí, M2 também. Eu tava jogando com ela. Mas eu substituí pelo alerta vermelho, porque funciona melhor, já que eu vou rushar um pouco mais nos caras com essa arminha aqui, com a bronze de batalha, né? Enfim, eu vou dar uma olhadinha, uma mostradinha no recoil pra vocês. Deixa eu me afastar da treta aqui. Só pra vocês terem uma noçãozinha do que a gente vai lidar. Deixa eu pegar uma parede. Aqui tem um paredão. Aqui tem uma parede aqui. Eu vou mostrar um pouquinho do padrão pra vocês. A gente vai colar aqui as costas nesse muro, atirar. E eu não vou fazer nada, só clicar e atirar, ó. Tá vendo o padrão dela? Sobe, vai um pouquinho pra direita e sobe mais um pouco, ó. Eu vou fazer mais uma rajada pra vocês verem que é isso que ela faz mesmo, né? Então, ó. Subiu, direita, subiu. No final do pente. Tá? Esse é o movimento da arma. E pra controlar o recoil dela não é muito difícil, não. O negócio é só a gente apertar e dar uma seguradinha no pra cima. Agora eu vou pra direita e depois eu pra cima de novo. Então assim, ó, isso aí é o quanto que ela consegue acertar ali no centro do bagulho, né? Então eu acho que vai dar pra brincar. Lembrando, se você gostar do vídeo e quiser mais, não esquece de deixar o seu like e o seu comentário. Isso é o que me motiva, o que me movimenta muito. E é isso aí, manos. Vamos que vamos. A ideia, pra quem não viu o primeiro vídeo, eu recomendo que assista, porque lá eu expliquei mais ou menos o conceito, mas eu falo de novo. Eu gosto muito desse COD. Eu tenho, mano, uma paixonite absurda. Eu acho um Battle Royale maravilhoso. E eu jogo, eu gosto muito de COD, né? Esse aqui é o, mano, Warzone, eu acho uma obra-prima animal. Sei que o COD tá passando por um momento difícil, principalmente na gringa, e eu queria produzir um conteúdo solo, um conteúdo que eu pudesse... Mano, esse é o que eu gosto de fazer pra caramba, tá ligado? De abrir um joguinho, de deixar o joguinho rolando e de trocar ideia, mano. Então, isso era uma parada que eu fazia em off, de pular aqui no saque, de upar as armas por aqui. Então eu falei, por que que eu não faço isso e troco ideia com a galera? Né? Tem várias pautas que a gente pode falar. Ah, é só avisar. Eu tô com o braço doendo, que a G pediu um bolo. Nada a ver, né? Enfim. Tô com o braço doendo, que a G pediu um bolo. Como essas coisas se conectam? A gente viu no iFood lá e faltava... Vou tentar ir Superstore. Faltava 2 minutos pro moço chegar. E aí eu sempre desço antes, tá ligado? Pro cara não ficar esperando, ficar no frio e tal. Então eu já fui descer e já fui esperar o mano lá na portaria. E aí, mano,
Aí o Bunny ficou inquieto, tá? O Bunny, quando ele vê que alguém tá se trocando, ele fica doidaço pra sair também e tal. Não me deixa aqui, sei lá o que ele pensa, né? Aí eu falei, ah, vou levar o Bunny, né? Levo o Bunnyzinho no colo aqui, aí na outra mão eu pego o bolo. Mano, tava 2 minutos no iFood, o moço demorou. Opa, já me viram. Aí lascou, hein, mano, porque os caras já vão. Inimigo a caminho. Ainda desse DT1, mas aquele cara pegou um ângulo bom ali pra marcar todo mundo, vai morrer rápido. Super Saiyajin negócio de cair. E aí eu fui pegar o bolo com o Bunny no braço. E, mano, o moço não demorou 2 minutos, demorou 10, não sei porquê. O GPS deve ter ficado doido. O moço demorou pra caramba, eu fiquei com o Bunny lá até ele machucar meu braço. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Melhor tomar mais cuidado. Ah, mano, o cara puxou. Puta, mas que azar também, né? É que em cima daí, normalmente, em cima do Superstore, normalmente é os caras que estão upando sniper mesmo. O melhor lugar pra eu brigar seria Storage. E eu acho que eu vou nascer perto de Storage, será? Ah, boa, mano. Storage vai ser legalzinho da gente brincar, velho, com essa arma aqui. Eu vou tentar avançar de um ponto pra outro. Ah, eu não fiz isso! Que burro! Eu não abro paraquedas, velho! Caraca, mas enfim, a gente vai testar a arma e vocês vão ver que média curta dela funciona bem. Enfim, história, o moço demorou pra caralho, eu fiquei com o Bunny no braço até meu braço quase cair. É isso aí, fim da triste história do Patife do dia. Hostil chegando na área. Calma, agora beleza. Agora eu posicionei, rodei placa. Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Ai, quase, velho. Numa rajada eu ia pegar os dois, mano. Mas eu ainda não... É que eu acho assim, o recorde dela não é difícil de controlar. Mas cada tiro a arma dá um pulão, sabe? Ela vai... Então, tipo assim, você consegue controlar ele, mas... Não vi daquele raio laser, tá ligado? Ele fica um negócio meio solto, sei lá. Mas é por causa desse projeto aqui, como eu falei, né? XM4 a gente sempre consegue... Ai, mano... Nossa, velho, tiro de todo lado, mano. Ainda matei um malucão ali, mas foi na dificuldade. Tô com 5 baixas só, tô indo muito mal. Mas tô caindo meio aberto, né? Tá tudo meio esquisito. O pessoal, aparentemente, agora eu vou spawnar aqui em cima da Superstore. E eu vou dar uma... Ai, mano, pior que em cima da Superstore necessariamente é meio bom. É meio bunda, né, mano? Acabei que eu acertei essa stun no olhinho do moço. Soldado inimigo a caminho. Mandou ele strike aqui em cima do mercado. Não dá pra escutar nada, velho. Caralho. Dando aquela varrida no supermercado, moleque. Inimigo chegando na AO. De onde tá saindo essa música, mano? Já tem uma trilha sonora dentro do mercado agora, é isso?
Ó, vocês estão vendo como dá. É engraçado, mano. Essa arma chacoalha muito, tá ligado? O recoil dela não é um padrão difícil, mano. Mas ela chacoalha muito, tá ligado? Esse projeto, né? Eu falo essa arma, mas eu quero dizer esse projeto. Porque, de fato, eu acho que com um bom projeto, mano, o bagulho ficaria chatinho de jogar, tá ligado? Faria um estraguinho. Caralho, eu tô com muito dinheiro, mano. Eu fui marcado. Eu não quero jogar sério isso aqui, eu quero só brincar, gente. Beleza, subiu o bagulho. Não sei por quê. Mano, eu tô vazando dinheiro, literalmente, velho. Eu ando e fica soltando um rastro de dinheiro, tiozão. Helicóptero hostil carregando dinheiro. Quero ver ele no chão. Ah, acho que esses caras que estão marcando, eles estão em cima, velho. Bom que eu fique marcado também, pelo menos os caras vão tentar vir em cima de mim, né? Ah, mentira, velho. Da onde? Ah, das costinhas, mano. Olha que sujeira. Ó, mas ó, você vê como a arma do maluco tá de criguezinha montadinha. Não tem recoil, né? A minha arma ativa. Mas eu tô em cima do touro bandido, mano. Mas tá bom. Eu só não tô entendendo essa musiquinha de onde ela tá vindo, mas tudo bem. Vai pra aquele local, postinho, contato. Voltei pra história, já que é legal de tretar. Ih, moleque, agora eu rasguei, mano, porque essa foi só bocão, velho. Chegando na área. Bande inimigo acima. Nossa, viva. Ai, tum. Ai, que raiva. Se eu tivesse tocado, teria sido lindo, né, mano? Mandar no peito dele um cuspe. Ia ser lindo. Mas tudo bem. Nem tem ninguém ganhando essa partida. Parece que tá boa, mano. Parece que tá legal. Nossa, moleque. Aí vai, hein. O legal desse projeto aqui é a quantidade de balas, né? Você tem 45 balas e o fire rate dessa arma é alto, mano. Só que, ó. Como faz numa situação dessa aqui? Hostil chegando na área. Olho no céu. Beleza. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ai, mano, se essa stun. Mano, se essa stun explode um segundinho antes, esse maluco ia chegar em cima de mim stunado. Mano, foi bom, consegui pegar umas boas kills. Tô com 16 kills, eu tô indo com uma arma só. Eu tô dando um pouco de sorte também, eu tô entrando nas trocações certinha. E o alerta vermelho tá me dando aquele grauzão, né, mano? Hostil chegando na área. Olho no céu. Aí, mano. A mirinha quando crava na cabecinha, os malucos sentem, mano. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ai, quase, mano. Eu acertei a Sentex da esquerda. Ah, olha isso, cara. Mano, o cara te pega de lado, mano. Mas ele precisa da stun pra te matar. Mano, é inacreditable, né? É inacreditable, velho. Não dá pra acreditar numa coisa dessa, mano. Mas vambora. Vou focar desse dono aqui. Sou. Tem gente por aqui, mas eu queria tretar por aqui. Eu tô com 28 mil só, agora eu paro de ser um alvo, né? Mas. Inimigo
chegando na AO. Vamos ver em silêncio por um tempinho, vai. Ai, costinha, velho. Mas que coisa. Isso aí não tá nem na treta, mano. Olha, mas é maluquinho. Ó, ó. Olha como esperou pra dar um tiro na minha bunda, velho. Que loucura, mas tudo bem. A 19 killzinha, mano. Então, eu tô conseguindo botar uma média boa de kill. Tem partida que eu acabo morrendo muito mais, ó, né? Mas até que tá indo, mano. Até que tá indo. Vamos jogar pra cá. Quero você, moço. Quero você. Quero você todinho pra mim. Ih, ele morreu. Ai, não morreu não. Ah! A sorte dele que eu tava carregando, mano. E eu nem precisava, né? Eu devia ter esperado, porque eu sabia que o maluquinho da roupa amarela ali, o Kill Billzinho, ia pular em mim. Mas tudo bem, manos. É isso. A arma é legal. Quanto mais você joga com ela, mais confortável você vai ficando, de fato, né? Então vocês podem ver aquela hora que eu fiz as eliminações dos paraquedas e tal. Arma é boa, arma é boa. Funciona bem. É que a arma é boa. O projeto, de fato, poderia ser melhor, né? Nessa situação aqui, o saque, ele é muito... Ele é muito diferente da gameplay, tá ligado? Porque... A única coisa que não difere, acho que é Stun Grenade, assim. Porque, tipo, no Warzone mesmo, ninguém quer arriscar morrer, né? E aqui os caras jogam mais loucão. Então, mano, quando é pra jogar loucão contra loucão... Aí, porra, super rola, tá ligado? Agora também, se eu tentar ser mais preciso com essa arma e jogar menos tiro fora... Porque, ó, eu tenho mania de matar e recarregar, tá ligado? E meio que não precisa disso também, né, mano? O cara veio comigo em cima. Estou estunado, ele chama. Ele veio correndo com as baquetas, velho. E ele boca. Se ele tivesse deitado, será que ele conseguiria puxar o mouse pra baixo e me baquetar? Não sei. Mas ele veio na base da baqueta, mano. Os caras tão. Mano, o jogo agora é full sujeira, né, mano? Os caras não tem mais limite nenhum. É stun grenade, é baqueta, é escudo. E o saque, então, nem se fala, né, mano? O saque é o modo sem regras. Vou tomar, não tomei, mentira. Nossa, que susto, mano. Não dá tempo de se arrepender. Tem muito a ser feito. Preciso de primeiro socorro. Não, vai carregar, o cara vai aparecer, ó. Pior que não, hein, mano. Nossa, moleque. Se você acerta a menininha na cabeça, velho, chama. Chama que tem. Procura cobertura. Ah, cadê? Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. O cara anda de escudo, baqueta e stun grenade. Mano. Mano. Nossa, velho. Ô, esses caras, mano, o objetivo deles não é matar, não é ganhar, não. Nem se divertir. O objetivo é estragar o seu jogo. Que coisa louca, né, tio? Você tá maluco. Desce aqui com tudão. Tá, os dois morreram? Os dois morreram. Beleza, é isso aí mesmo. Isso aí é Call of Duty. Nossa, velho, eu emocionei muito agora. Soldado inimigo a caminho. Não vou cair sem dar trabalho. Ah, o maluco foi ligeiro. Ele devia ter subido no barrilzinho ali. Eu já pego ele. As tretas estão francas, mano. A arma deu pra matar um pouco mais. Eu não sei se no final... Porque saque também, a partida varia muito tempo, né? Apesar que já tá na prorrogação. Tô com 26 killzinha, mano. Eu morri muito, né? Esse que é o problema. Como você...
Você acaba se expondo mais do que gostaria, tá ligado? Com essa arma aqui. Só isso que é ruim, mas... Pra fechar, hein, Patifão? Pra fechar, hein, Patifão? Cadê? Opa, quase tomei, hein? Ah, já te vi aí, amigo, hein? Ah, não, velho. Inimigo chegando na... Ah, não faz isso comigo, porque eu não queria ninguém vindo aqui em cima do prédio que eu tô, não, mano. Hostil chegando na área. Tirou! Nossa, ele não tinha feito... Porque eu ia pular, mano, ia pegar esse cara de carzada. No... Aliás, vocês querem um só de car? Super dá pra fazer um vídeo desse só de car, hein, mano? Pô, ia ser legalzão, mano, a gente ficar aqui pulando e atirando. Pulando e atirando. Com a cara a gente vai matando. Aí o maluquinho foi na maldade também, mano. Ele ia me matar antes de eu encostar no chão, velho. Pula no carrinho. Vai, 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 vai. Uma última kill. Uma última kill pra fechar com chave de ouro. Bora, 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 bora. Boli, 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 boli. Ai, ai, ai. Peguei a última killzinha. Let's go, meus queridos. 29 kills. Tá bom, foi divertido, foi divertido. Meu Deus, socorro, eu tô preso. Ah! É... Você gostou? Deixa seu like, comenta aí. Testamos a... Como é que era o nome? Não sei o que de bronze da arminha aí. Foi divertido. Bem divertido, inclusive. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve, comenta. Muito obrigado a vocês que acompanharam nesse final de semana. Ah, acho que vai ter pra sempre isso. Vai depender do feedback desse final de semana. Fiz dois videozinhos. Tá bom. Vai estar saindo mais outros conteúdos aqui no canal ao longo desse tempo. E eu tô tentando aí correr pra alcançar o máximo de conteúdo divertido pra vocês. De uma maneira que eu tô presente no dia a dia de vocês aí também do YouTube, não só nas lives. Fechou? Manos, é nóis. Tamo junto. Um beijo. Até a próxima. E tchau!